A partir de sexta-feira, 268 planos de saúde comercializados por 37 operadoras serão suspensos. O motivo foi o descumprimento dos prazos máximos de atendimento médico. Só no primeiro semestre deste ano foram registradas quase 8 mil reclamações contra as operadoras. O ministro da Saúde disse que a medida não atinge os usuários que já são beneficiários dos planos. O Ministério da Saúde, através da Agência Nacional de Saúde Suplementar, está tomando uma atitude que não prejudica quem é beneficiário desses planos de saúde. Pelo contrário, protege essas pessoas. Porque ao impedir que esse plano de saúde venda para outras pessoas, é a oportunidade desse plano de saúde de organizar a sua rede, melhorar a rede naqueles produtos que estão sendo proibidos à venda. Ou seja, melhorar a rede de atendimento, melhorar a rede de suporte diagnóstico laboratorial, melhorar a sua rede de retaguarda cirúrgica para quem tem esses planos de saúde. Então nós estamos protegendo as pessoas que têm esses planos de saúde e exigindo que as operadoras de saúde, se quiserem continuar vendendo esses produtos para outras pessoas, têm que atender bem as pessoas que já são beneficiárias desse plano nesse momento. As operadoras que se adequarem às normas poderão retomar a comercialização na próxima avaliação, que será divulgada em setembro. Para mais informações, basta acessar o site da ANS.